A Naomi Scott vai interpretar uma diva pop que vai ser atormentada pelo sorriso maligno nessa sequência do filme Sorria, de 2022, no caso Sorria 2. E essa sequência promete ser maior, melhor. O diretor mesmo disse que eles receberam um orçamento bem legal da Paramount depois do sucesso do primeiro filme, e eles usaram esse orçamento pra fazer esse segundo filme ser mais grandioso. E tudo isso que ele disse me deixou ainda mais empolgado pra assistir Sorria 2, não só porque esse filme promete muito, mas porque ele trouxe um conceito diferente, que no caso é uma diva pop sendo atormentada por um sorriso maligno. Eu quero muito ver como que eles vão fazer isso na tela, e eu tô aqui pra fazer um react desse trailer que acabou de sair. Mas antes desse react, deixa o like, que é muito importante. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito, pra próximos conteúdos e séries de filmes. E quando o filme lançar, eu vou trazer análise aqui. E claro, comenta lá embaixo se vocês pretendem assistir o filme nos cinemas, que eu quero muito saber. E também me conta o que vocês acharam do trailer. Para, amor. Might be a tragedy. Calma. Antes de continuar, eu só queria dizer que essa música me viciou. Sim, eles lançaram um trechinho de 25 segundos dessa música e ficou passando tanto no meu TikTok, tanto no Twitter. E assim, da primeira vez que eu vi, eu já tinha sentido que era um pop chiclete genérico, mas eu não conseguia parar de ouvir, eu não vi a hora de lançarem essa música. E hoje foi lançada, eu já até adicionei na minha playlist do Spotify, porque vai ser a música que eu vou ouvir enquanto eu corro na esteira, enquanto eu volto pra casa da academia. Então, é isso, eu vou estar preparado pra quando o filme lançar eu cantar junto com a Skye Riley, que é a protagonista, né? É na telona, né? Quero muito ver isso acontecer, tipo, might be a tragedy. Nossa, cantor. A gente vê nesse começo do trailer que ela é uma estrela pop, né? Super requisitada, tem público. Uma coisa bem Taylor Swift, né? Tá as performances assim. O que eu posso dizer desse iníciozinho do trailer é que eles já deixaram bem claro que o filme vai abordar muito sobre fama, vai abordar muito da estrela pop em si. A gente vira e mexe, ouve aí sobre estrelas pop indo à loucura por conta da rotina de fazer shows, de criar músicas, de ter ideias disso e daquilo, como qualquer outro trabalho, mas ao mesmo tempo, por ser uma coisa muito mais expositiva, né, você tá ali na frente da câmera e todo mundo ao redor poder te julgar, é algo que mexe muito com a sua ansiedade, é algo que mexe muito com a sua cabeça. Eu acho que o filme vai fazer muito dessa crítica, e esse começo do trailer já me deixou pensativo sobre isso. Vamos continuar. Calma, foi muito bom, foi um sustinho legal. Pena que a gente vai perder essa oportunidade de se assustar na tela de cinema, né? Mas esse iniciozinho aqui dela pegando o batom e passando assim, tirando, prova uma coisa, que o batom não era resistente, não, brincadeira. Mas deixa claro que ela tá de saco cheio dessa vida de estrela, né, de diva pop. E parece que ela vai procurar consolo indo até o traficante dela, que é interpretado pelo Lucas Cage aqui no filme. Então ela vai lá tentar, sei lá, pegar um baseadinho ou alguma droguinha mais pesada. Tipo uma coquinha, né, um pozinho, sei lá. Mas o traficante dela não tá bem, não. A gente já vê aqui, ó. Vou dar play. Ele tá vendo sorriso, ele tá vendo sorriso. Muito legal, meu. Ah, sorriso. Ai, coisinha apareceu. Ai, que saudade de você. Ah, que agonia. Ai, que agonia. Tipo, aquilo é pesado. O meu terror da academia é pensar que algum peso pode cair no meu pé. Imagina eu receber um peso na cara. Não, não é legal. Até eu ficaria traumatizado se isso e aquilo. Mas depois disso, né, depois do traficante se matar na frente da Skye, ela acaba ficando traumatizada e ela pega a maldição do sorriso. Vamos continuar. Ah, os planos ao contrário, né, da imagem, que foi muito usado lá no primeiro Sorria, parece que eles vão trazer essa abordagem para esse segundo também. A Skye vai começar a enlouquecer, porque vai ficar vendo sorrisos das pessoas. E ela é lésbica, será? Achei interessante. Agora ela tá presa em você. Olha, eu gostei. Aquele lá é o assistente dela que passou do lado dela, porque ele aparece lá no começo do trailer, do teaser trailer. Então eu imagino que seja o assistente dela. Mas eu achei interessante que vai ter uma pessoa pra conduzir, né, a Skye durante o filme. Aquele cara ali falando, ah, você precisa ser uma morte, ela vai ficar atrás de você. Então talvez a história do sorriso já seja algo que ela entenda melhor nesse segundo filme. Talvez a gente entenda um pouco sobre como surgiu essa maldição, porque é algo que desde o primeiro filme muita gente se pergunta, ah, como surgiu a maldição? Eu também quero muito saber. E espero que nesse segundo eles abordem isso. E
Eu descobri recentemente, no caso hoje, no Twitter, que muita gente odiou o primeiro. De onde veio toda essa onda de ódio do primeiro? Gente, o primeiro filme não é ruim. Você pode não ter amado, mas falar que ele é ruim não é algo legal, porque ele não é ruim. Ele faz muito do trabalho dele, gente, eu adorei quando assisti na época, já reassisti e não acho o primeiro filme ruim. Não sei de onde veio todo esse ódio. Na época que lançou, todo mundo só falava bem. O medo. Ela vai começar a surtar. Olha, é o filho do Jack Nicholson, porque a cara tá igual, tipo, uma coisa bem iluminada. E a Sky se batendo assim, deixa eu ver, ela tá com a cara de sangue. Nossa, ela vai dar umas surtadas aí nos eventos públicos, pelo visto. Isso vai ser muito bom. Nossa, a Naomi entregando tudo nessa cena. Olha o olhar dela, gente. Não, esse olhar dela gritando, para de sorrir pra mim, tá muito da hora. Meu. E eu acho que essa é a cena que depois que ela tira o batom lá no começo do trailer. É isso mesmo, a cena. Ah, eu já identifiquei qual que é a cena depois dessa. Que ela arranca o batom. Nossa, ela se batendo aqui, ó. Ela tá com a cara de sangue, por que será nesse momento? Será que ela matou alguém? Ela tá com uma roupa meio esquisita. Uma roupa bem cara de hospital. Sei lá. Ela tá se batendo cheia de sangue na cara. Olha essa cena que da hora, meu. Tipo, parece que é um monte de dançarino um atrás do outro, todo sorrindo atrás desse Sky. Eu acho que esse filme vai trazer uma vibe performática para as cenas do sorriso. Então a gente pode ver algumas performances meio que coreografadas em torno disso. Imagina esse Sky tá cantando e enquanto ela canta, os sorrisos vão perseguindo ela no palco. Gente, seria tudo. Imagina se o final do filme seja uma morte na frente de muita gente ali, ou o show da Sky tá sendo transmitido, e ela contagia todo mundo que tá assistindo com um sorriso. Gente, ia ser uma coisa bem verdade o desafio, onde o sorriso também é passado ali pela internet, todo mundo acaba sendo contagiado. Acho que ia ser algo legal. Eu ia gostar. Tá, vamos continuar. Ó, ela correndo. Ó, vamos voltar nessa ceninha, não. Ela correndo. Essa ceninha aí, ó, que ela tá com a mesma roupinha que ela tava se estapeando. Eu não tô vendo ninguém morto, não, mas ela tá com a roupa cheia de sangue. E é realmente uma cena bem hospitalar. Essa roupa aí que ela tá é uma roupa meio hospitalar, sabe? Porque se vocês olharem do lado da cama dela, tem um negócio lá de hospital, sabe? Que fica passando soro. Talvez ela tivesse em recuperação de algo no quarto dela, na casa dela, né? Não no hospital, porque ela é uma estrela pop. Então não poderia vazar que ela tava surtando. E aí ela tava recebendo medicamento, tratamento em casa, pode ser algo assim, mais ou menos. E essa cena que ela tá sendo toda pegada ali pelas mãos, eu acho que essa cena é a continuação da cena do quarto, onde tava um monte de sorriso perseguindo ela, e talvez ela consiga escapar, obviamente, né? E chegamos na ceninha final. Quem que foi atropelado aqui? Meu Jesus! Por câmera lenta. É o personagem do Kyle Garner, que aparece no primeiro filme, o Joel, que acaba sobrevivendo, mas ao mesmo tempo é meio que infectado pela maldição aí do sorriso. E, gente, eu estou chocado, porque aparentemente eles colocaram a morte do personagem no trailer. Não, é surreal. Não, isso não deve ter acontecido, porque o carro atropela ele e a gente vê um monte de sangue no chão. Apesar que o sangue, eu acho que é só pro trailer pra fazer a carinha do sorria. Porque não faz sentido ele estar ali no meio da rua e o sangue começar no, na outra ponta. É, mas vamos dar o play aqui. Ó, o sangue começa muito longe. Não faz sentido. Ah, não. Apesar que ele foi atropelado ali e o carro foi mais pra frente, né? Meu, você acha que matariam ele assim? Epa, calma, tem outra cena. Você acha que matariam ele assim no trailer? Gratuito? Certo? Deram camisa de saudade pra ele, mandaram ele de arrasta pra cima... Logo no trailer? Não, sei lá. Será que essa é a cena inicial do filme? Será que nessa cena inicial do filme ele morre e aí ele passa a maldição do sorriso pro traficante da Sky e aí começa a história dela depois disso? Pode ser que o traficante seja o cara dessa caminhonete que atropela o Joel e aí veja ele morrer, tenta ajudar, olhe pra cara dele e seja contagiado pela maldição. Imagina! Nossa, gente, eu nem sei nada sobre o filme, eu só estou teorizando aqui. Imagina só, certo? Ia ser engraçado. Mas vocês concordam com minha linha de raciocínio? Faz sentido pra vocês? Pra mim faz muito sentido. Vamos ver essa última cena aqui. Ah, ela tá atendendo uma fã estranha. Parece a menina do Procurando Nemo. Nossa, esse sorriso é maldito mesmo. Acabou o trailer. Eu gostei do que eu vi. Achei uma cópia do primeiro em muitos sentidos, mas eu acho que não tem como mudar muito a premissa do filme, porque é basicamente o sorriso maligno que vai fazer a mesma coisa que fez anteriormente. Eu acho que nesse segundo eles podem explorar melhor a vibe de terror sobrenatural, a vibe também de terror psicológico, porque eu acho que Sorria é uma história que aborda terror psicológico muito bem.
E eles podem trazer também um paralelo, assim como eles fizeram no primeiro, onde a depressão era algo muito presente na história, né? A gente viu toda aquela jornada de depressão, fazendo uma analogia ao Sorriso Maligno conectado com a pessoa. E nesse segundo pode trazer sobre a importância de saúde mental em torno do showbiz, que é algo que afeta muitas pessoas, né? Então, você é um cantor, você é um ator, o que quer que você seja. Se você tá ali na frente de câmera, se tá ali na frente de muitas pessoas, se a opinião pública é algo que impacta na sua vida, você precisa da sua saúde mental muito boa a todo momento. E aqui no filme parece que a Sky tá entrando num buraco muito fundo, até porque ela foi num traficante no começo da história pra procurar droga, então ela não tá bem. E o passado dela tem muito a ver com isso, né? A própria sinopse do filme diz que ela vai ter que revirar o seu passado pra tentar sobreviver no futuro. Então talvez ela, resolvendo seus problemas do passado, ela consiga enfrentar o Sorriso nesse segundo filme. E eu espero que eles tragam uma meio que história pro Sorriso, tragam onde começou essa maldição, tragam uma pessoa entendedora sobre isso pra desenvolver melhor. E também que eles não matem a protagonista no final. Eu amei o final do primeiro filme, tá? Mas eu espero que dessa vez a protagonista sobreviva. Eu quero uma Scream Queen ali, sobrevivente nesse segundo, porque a Naomi merece. Mas também porque eu acho que vai ser menos repetitivo do que eles matarem novamente a protagonista no final. Porém, eu acho que vai ser legal esse filme. Acho que eles têm um grande potencial pra fazerem algo ainda melhor do que o primeiro, que eu gostei bastante, novamente eu digo isso. E era basicamente isso que eu tinha pra falar sobre esse trailer de Sorria 2, que não é o oficial ainda, né? Esse é o teaser trailer, logo vai sair o trailer oficial. Aí eu acho que vai trazer mais pontos da história que vão ser abordados nesse segundo filme. Mas era isso que eu tinha pra falar, gente. Me contem o que vocês esperam sobre Sorria 2, se gostaram do trailer, se estão com expectativas boas ou ruins. Coloca tudo nos comentários, deixa o like que é muito importante. E claro, se inscreve aqui no canal pra próximos conteúdos de séries de filmes. Grande beijo, até o próximo vídeo, gente. E tchau!